Presidente Republika Husu Embaixador Timor-Leste ba Cuba no CPLP, serviço makas hori contribui ba desenvolvimento Timor-Leste. Presidente Republika Zeram Jorta ya Kuartane fo pose ba Embaixador Timor-Leste ba Republika Cuba, Nivi Magalhães no Embaixadora Timor-Leste ba CPLP, Laura Abrantes, hafuen pose vice-ministra ba Asunto ASEAN, Hateten, se festado continua encoraja diplomata sira atu servisu makas liutan iha rai lior, nune bele kria kooperasaun iha are oi-oin, hori bele kontribui ba prosesu de desenvolvimento Timor-Leste. Presidente, fo mensagem para sira bele servisu di ak liutan, bele hameti liutan kooperasaun serne beki iha, asegura para itania kooperasaun serne lori duni, beneficio ba itania desenvolvimento nasional. Anessa Baibain, quando o senhor presidente for tomar a deposse da embaixadora Sira, para o senhor presidente sempre for mensagem, mensagem de encouragement da Sira para o serviço hoje em dia, amor em Timor-Leste e Naran e a Rai NB, que Sira destaca. Embaixador Sira declara se consolida na fatia em relação diplomática NB, mas que ona, no seu serviço makas liutan banação. Lori, sai nessa responsabilidade no ao fiar cada ao se esforça macas nessa marco histórico de nebe maca o hein e marco histórico ne se halo em missão então missão nebe maca se halo maca é for continuidade nebe maca a minha antecessora será halawan não recomenda sua ser nebe maca importante nebe maca se ia halawan amanhã se continua no hamitin cooperação nida ne e o hira ne ba haumo sei explora oportunidade fo explora oportunidade fo na cooperação hau sei fo prioridade ba setor saúde mas vemos sei explora setor sirselu nebe importante mai itinerai exemplo educação juventude e desporto agricultura no sei lutar aí e kusliu makau dedica a hanya antomak se asibu se halo esforso tomak atu nune misau nene se suceso. Tuir konstitusiun RTL artigu valura sing hitu kompetensia presidente republika kon ba relasaun internasional alinea B defini se festadu mak foti no hasai embaixador representante permanente no enviado extraordinario sira tuir proposta guvernunian. Aderitu Simenes, Luciano Maral, ZMN.